Bom, galerinha, é o seguinte, eu vou voltar com a série do Itachi, porque muita gente me pediu pra voltar com a série, velho. Muita gente mesmo. Mas, meu, ela só vai continuar se vocês deixarem muito like, porque não adianta nada vocês me pedirem, me pedirem, me pedirem, e quando eu posto, vocês não dão like, tá ligado? Vocês não ajudam a divulgar, vocês não ajudam a fazer nada, sabe? Tipo, eu posto ela, muita gente me pede, aí quando eu posto, daí vocês não dão um feedback que, tipo. Era da série, sabe? Então, velho, se você quer que a série continue, deixa o seu like aí no vídeo e se inscreve no canal, galerinha, porque a série só vai continuar se tiver um feedback muito bom pra mim continuar a série aqui, beleza? Então, eu espero mesmo que vocês ajudem aí embaixo. Manda pro seu amigo, pra sua amiga, pra todo mundo que você conhece e fala pra eles deixarem um like aqui no vídeo, beleza? Porque se o feedback não for bom, mano, podem desconsiderar a série do Itachi. Tipo assim, ela não vai voltar. Se esse vídeo aqui não for bom, mano, a série, tipo, realmente vai acabar, tá ligado? E vamos continuar só com a série que a gente tem no canal mesmo, tá ligado, galerinha? Então, velho, se você quer que continue, sabe, deixa o seu like, se inscreve no canal e também ativa o sininho e arrebenta o botão de gostei, beleza? Então é isso aí, galerinha. Agora fiquem com o vídeo, que o vídeo tá bastante legal. Foi meio que a volta do Itachi, explicando algumas coisas que ele ficou fazendo, algumas coisas que ele encontrou na sua jornada, beleza? Então fiquem com o vídeo agora, valeu! Bom, assédio Uchiha. Eu fiquei muito tempo longe de tudo isso que tá acontecendo pelo mundo. Mas eu finalmente descobri o porquê que eu vim no mundo. Eu tenho que voltar ao meu povo Uchiha, junto com meu avô. Eu tenho que voltar os Uchihas, a origem dos Uchihas. Bom, eu acho que eu tenho que guardar esse olho primeiramente aqui dentro. Porque eu não sei ainda por que aquelas pessoas estavam com aquele olho. Faz muito tempo. Eu tive que andar muito, muito mesmo para chegar até aqui. Mas tudo bem. E eu acho que eu vou voltar para a vila de Konoha agora, porque o meu objetivo agora é proteger todo mundo, é ajudar todo mundo, porque eu sei que um mal muito grande está vindo. E isso vai ser muito difícil. Essa guerra que está por vir vai ser uma coisa que vai mudar a vida de todo mundo. Eu não posso deixar esses olhos caírem nas mãos erradas. Eu preciso guardar isso o quanto antes. Ah, então eles trancaram aqui. É, meu avô e o Saruto, eles são espertos, né? Eles não iam deixar isso à mostra para ninguém. Tá, tudo bem. Tudo bem, vai, vamos lá. Vamos quebrar isso daqui. Eu acho que realmente é aqui que desce lá para baixo, no esconderijo secreto dos Uchiha. Deixa eu ver. Exatamente como eu imaginei. Deixa eu ver se tá funcionando. Beleza. O quê? Tem outro olho aqui. Será que é meio que o par de olhos de. Meu Deus. Por que que esse olho tá aqui? E esse olho também tá aqui na minha mão. Será que eles são meio que o par de olhos de alguém? De algum ser, de algum Uchiha despertou esses olhos? Bom, eu não posso deixar isso daqui aqui. Eu vou levar isso junto comigo, que eu tenho que entregar isso pro meu avô. Meu avô vai saber o que fazer. Tá, tudo bem. Agora eu vou voltar para um lugar que eu nunca devia ter saído. Na verdade, eu devia ter saído sim, porque eu achei o meu caminho, eu achei tudo, né? Então eu vou voltar para a vila de Konoha. Lá realmente é o meu lugar. Agora eu sei que o meu pai, ele gosta de mim, a minha mãe gosta de mim. E eu tenho que ajudar eles, custe o que custar. Eu tenho também uma ideia de como trazer a voz da minha mãe de volta. E eu tenho uma missão também: voltar ao meu clã como ele era antes. Eu preciso repovoar o meu clã. Eu não posso deixar o meu clã só comigo, com a minha mãe e com meu avô e com o Saruto de Uchiha. Eu preciso trazer mais gente, fazer mais gente, repovoar o meu clã. E para isso eu vou precisar de muita coisa mesmo. Mas antes, eu vou ter que contar pro meu avô como que eu achei meio que uma menina que é Uchiha também. Ele não vai acreditar nisso. Ele não vai acreditar nisso. Mas bom, eu espero que ele acredite, né? Então eu acho que eu tô chegando, já acho que a vila é por aqui. Exatamente. A vila de Konoha. Meu
Deus do céu, quanto tempo que eu não venho aqui, quanto tempo que eu não piso aqui, meu Deus do céu, as coisas até que ficaram um pouco meio complicadas lá fora, mas, meu Deus, parece que meu pai fez um bom trabalho como Hokage, né, olha só, só não sei porque tá pegando fogo aqui, né, mas tu... Por que que eu sinto? Caramba! Só de chegar perto já queima! Por que que eu sinto um chakra gigantesco aqui? E tem meio que sangue-tirra aqui. Será que tem a ver com a Naomi? É da Naomi esse chakra? Meu Deus! Meu Deus do céu! É, os meus irmãos são bem fortes. Meu Deus do céu! Mas olha isso, a vila de Konoha... Ela não mudou nada, nada mesmo. Olha isso. Eita, aquela ali não era a namorada do Saruto? Eita. Tá, tudo bem, eu tenho que continuar. Eu tenho que ir lá na minha casa. Ai, meu Deus do céu. Espero que meu pai e meu avô, meus irmãos, estejam todo mundo lá. Eu preciso conversar com eles. Eu tô com muita saudade deles, sabe? Ai, ai, deixa eu ir lá então. Porque, ai, eu espero que esteja tem alguém em casa. Eu quero fazer uma surpresa pra eles. Faz tanto tempo que eles não me vê que eu acho que eles vão ficar até surpresos com a minha aparência, até com a minha voz, né? Eu acho que eles não vão acreditar muito. Ai, meu Deus, nem com a minha gripe. Hã? O quê? Hã? Como assim? Ui. A minha casa não era aqui? Ué, o que que aconteceu com a minha casa? O que que aconteceu aqui? Ah, será que toda a minha família estava aqui dentro quando isso aconteceu? Meu Deus, isso não é possível. Isso não é possível mesmo. Calma, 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 calma. Será que meu avô tá na série de Tira? Ele deve saber o que aconteceu. Ele deve saber mesmo o que aconteceu. Vovô! Vovô, sou eu, Itachi! É impressão minha ou eu vi o Saruto ali? Hã? Ele mesmo! Ele mesmo! Saruto! Saruto! Ei, Saruto, sou eu, seu irmão Itachi. O quê? Itachi? Ai, desculpa, Itachi, mas eu não posso estar nessa posição agora. Eu tô usando meio que uma meditação pra aumentar as minhas habilidades, aumentar a minha força, sabe? Fazer que os meus músculos e minhas partes do corpo, eles se movimentem sozinhos, sabe? Ah, entendi. E, bom, eu só quero te perguntar uma coisa. O que aconteceu com a nossa casa, que ela não tá mais ali? Ah, isso! Bom, o Kawaki destruiu ela, Itachi. Eu achei que você lembrava disso. É, não, eu não tava aqui na vila. Bom, a nossa casa fica bem na frente do portão. Uma casa meio marrom. Pode ir lá, pode ir lá. E bem-vindo de volta, Itachi. Ah, obrigado. Então o Kawaki derrotou, destruiu a nossa casa. Meu Deus do céu, não acredito nisso. Tá, mas ele falou que a minha casa é bem na frente da vila, né? Do portão. Será que é lá mesmo? Ai, meu Deus, viu? Cada coisa... Por que você tava meditando? Às vezes eu não entendo, meu irmão é meio doido, mas ele tá diferente. Eu vi que ele tem alguns olhos na mão. Ele tá com muita coisa diferente, sabe? O que será que meu irmãozão, né, que ele é meu irmão mais velho. O que será que ele andou treinando quando eu estive fora? Será que ele tá muito mais forte do que antes? Eu queria tirar uma batalha com ele depois. Imagina eu contra ele, meu Deus do céu. E também eu preciso estudar esses Rinnegans azuis. O poder desse Rinnegan azul. Eu preciso mesmo estudar isso. Tá, tudo bem, será que é essa a nossa casa? Será? Deixa eu dar uma olhada por aqui. Deixa eu ver. Ah, é aqui a nossa casa. Ai, meu Deus do céu. Caramba. Caramba, caramba.
Olha, meu pai, minha mãe, todo mundo. É, eu acho que agora eu voltei e agora é pra ficar mesmo. Agora eu tenho que ficar nessa vila, custe o que custar.